out tiger. Call me out, why don't you laugh? Lift me up higher, above the clouds, won't you laugh? When the scenery is right, go right in. I wanna fall deep within. Don't leave me hanging just 'cause I'm too proud. Whisper away my outdated doubts. Somebody do me the courtesy, dress me down. I'm not that old yet, I'm far too young to not stand my ground. My ways are mine and I don't wanna change, not even for love. Now take back all them hard words. I'm a grown woman with confidence and sense. In the middle, meet me. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Gente, bom dia, como é que vocês estão? Como vocês puderam ver, né, estou na casa da minha mãe. Hoje a gente vai pra casa. Infelizmente, gente, eu amo estar aqui no interior, no sítio, eu amo muito. Me sinto bem, sabe, que é mais calmo, diferente de lá, que é muito agitado. É, estou mega feliz porque hoje vou comer peru, gente, faz tempo, ó, que eu não como. Hoje eu vou comer um peruzinho, amanhã vai botar pra cozinhar pra gente comer. Ela vai cortar, vou filmar pra vocês, o peru é bem grandão. Porém, gente, a carne do peru não é uma carne igual a de galinha, não, ela é um pouquinho dura. Então já iniciei o dia varrendo o terreiro, tô com essa carinha de cansada. É, vou lavar as louças também, vou ajudar ela aqui na cozinha. E é isso, gente, se você é novo e caiu de paraquedas, seja muito bem-vindo, tá bom? Já vai se inscrevendo no canal, ativa o sininho de notificações que fica aqui embaixo. E não esquece, gente, principalmente de deixar aquele like topado pra nos incentivar a trazer mais e mais vídeos. Nos segue também no Instagram, vou estar colocando o meu e o de mozão aqui na telinha. E a gente tá sempre postando o nosso dia a dia por lá. Então é isso, gente, vou virar aqui a câmera do celular e vou mostrar pra vocês, tá? Como que é o peru, pra quem não sabe, que todo mundo conhece, né, gente? Mas eu sei que vocês amam vídeos de Dai na cozinha, sendo que dessa vez vai ser com maninha na cozinha. Gente, olha só, vamos iniciar o preparo do almoço. Maninha já tá por aqui, ó. Hoje é o que, maninha? Hoje é o guisado do peru aqui, ó. A veinha comprou esse peru pra mim, não foi, mãe? Comprei pra minha nega, que ela tá completando o ano, e os amigos dela também, né? E eu também, né, ela só. Eu vou comer o que, maninha? A senhora vai deixar o que pra mim? Cadê a coxa? O peru eu tô cortando ela, né? Tá cortando ela ainda, mãe? Tô cortando a coxa do peru. E pra Juarez, vai ser o quê? O percoto do peru. Mozão! A coxa do peru pra minha nega. E pra Juarez, o pescoço. Pra Juarez, eu vou cortar agora. É o pescoço mesmo, amor. É verdade. Eu vou botar mais desse tamanho, grande assim. Mas será? Mas pode não, né? Vai, Juarez. Olha pra meu genro. Mãe, é ruim, mozão, é? Você gostou, é uma delícia. Mãe, isso é ruim, mãe. É não, é uma delícia. Pronto, Juarez. Eu nunca nem comi um peru, mãe. Mas vai comer eu agora. Olha o papo do peru. Será que o bicho tá gorda? Isso é um papo, é? Eita. A banha do peru. Você é pra quê? A banha do peru, as pessoas costumam fazer a banha pra... Quem tá com caroço, passar em cima, tudo pra desenframar. Caroço é o quê, mãe? Cabeça de prego, né? Cabeça de prego, que o povo chama, né? Eu chamo caroço.
recall when we were young, running from all things at once without thinking twice. And I knew it would catch up and that we would be the ones left behind. The stories I've been told, they never seem to leave my mind. And this road that I am on. Gente, olha só, já colocamos a carne pra cozinhar. A mãe já colocou aqui, ó. O peru, ela colocou nessa panelona porque é muita carne. E o peru, gente, ele demora bastante pra cozinhar porque é uma carne dura. Não é igual o frango, não, que é uma carne molinha, não, sabe? Aí demora bastante. Aí ela botou nessa panela porque é grande e é pra muita gente, né? Infelizmente, minha irmã não deu pra vir porque o marido dela tá trabalhando. Mas tá Carlinhos, tá Vi, tá Mozão, tá Dudu, tá a família praticamente toda. Então tem que ser bastante carne mesmo. Aí minha mãe colocou aqui, ó, daqui a pouco já tá pronta. Ela temperou, colocou coentro, cebola, alho, colorau. Temperou do mesmo jeitinho que eu tempero, sabe? Aí aqui, ó, arrozinho pronto. Daqui a pouco ela vai colocar o feijão no fogo e o macarrão. E é isso, gente, almocinho quase pronto. Eu amo peru, o mozão nunca comeu, mas eu já comi quando era pequena e eu amo, é uma delícia. E é isso, ó, enquanto isso o peru já tá começando a fervura, tá vendo? Gente, olha só, o temperinho do macarrão a gente costuma fazer assim, tá vendo? A gente coloca tomate, cebola, coentro, alho, colorau, pimentão e vai machucando, tá vendo? A gente coloca esse óleo também, mas esse óleo a gente não coloca no macarrão não, tá? A gente só coloca só o temperinho mesmo. Coloca no macarrão, mistura e coloca pra escorrer. Porque se tiver algum excesso de óleo, sai na escorredeira. Eu tô falando porque muita gente sempre me pergunta. Mas quem me acompanha desde o começo sabe como é que a gente faz. Gente, olha só, amanhã resolveu fazer uma cabidela aqui pra gente. Na cabidela vai o que amanhã? Vai fígado, sangue e ovos e óleo. Aí aqui, gente, ó, tem o fígado, o sangue. Amanhã ainda vai colocar os ovos, ó, os ovos estão aqui. E amanhã coloca um pouquinho de óleo, tá vendo? Uma quantidade boa. Aí quando eu bato 3 ovos, quando tiver fervendo isso aqui, aí eu boto os 3 ovos aqui dentro, mexo isso um pouquinho lá. Aí depois passo para essa travessa, bato mais 3 ovos e deixo em cima e boto no forno. Aí fica uma delícia. Isso mesmo. Pode mexer, minha filha. Fica à vontade. Eu nunca fiz, gente, cabidela, mas eu amo. Eu comi quando eu era pequena. É uma delícia. Gente, olha só. A mãe botou agora no fogo e tem que ficar mexendo, porque senão gruda no fundo da panela. Aí enquanto alguém vai ficar mexendo aqui, quem vai ficar mexendo vai servir a mulher de Carlinhos, do meu primo, e amanhã vai fazer a batida dos ovos. Gente, olha só, amanhã já colocou a clara, tá vendo? Pra bater, ela só coloca só a clara, depois que bate a clara é que acrescenta a gema, né, amanhã? Por último? É isso. Aí depois que bate a clara junto com a gema, aí coloca junto da cabidela, que tá no fogo, o Vi tá mexendo ela. Aí deixa mexer até ficar uma consistência meio grossinha, né, mãe? Aí depois coloca o ovo, coloca um pouquinho no fogo e depois vai pro forno, né, mãe? Vai pro forno. Aí bota mais 3 ovos pra fazer a camada em cima pra poder botar no forno. Gente, olha só, amanhã agora já acrescentou, tá vendo? A gema. Aí agora ela vai bater. E depois que tiver com a mistura bem homogênea, que mexeu os dois, que tiver bem batidinho, aí a gente acrescenta na cabidela. Gente, olha só, já pegou fervura nossa cabidela. Aí amanhã agora vai colocar os ovos batidos. E vai mexer, né, mãe? Vou mexer pelo menos por 10 minutos, né? Gente, foi 3 ovos, tá? Manhã primeiro colocou a clara, bateu e depois colocou a gema.
Aí agora é mexer, né, mãe? Mexer, quando apurar, isso aí é passar pra outra vasilha e colocar no forno. Pra frigideira. I think that I'm going to hiding somewhere by a gated star. Baby, they ain't never gonna find me. I'm a renegade. Oh. I could be the one who saved you from this hard place. We could be as one and we'll escape. We could run away, we don't gotta stay. I can feel it, it burns inside me. Gente, olha só, almocinho pronto. Chegou a melhor hora, né? A hora de comer. Aqui, ó, tá o peru. A gente colocou nessa travessa, mas tem mais na panela. A gente vai servir pra todo mundo comer. Cozinhamos bastante arroz, ó. Duas travessas de arroz. Macarrão à vontade. Banana, que não pode faltar. E aqui, ó, tá a cabidela, que acabou de sair do forno. E o feijãozinho pra gente almoçar. Agora eu vou servir e vamos almoçar. Before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Meus amores, olha só, ganhei presente do meu irmão, ele acabou de chegar. Ontem ele não ficou aqui com a gente porque tava trabalhando e recebeu folga agora à tarde. Aí ele pegou e lembrou de mim, trouxe um presentinho, olha. Um presentinho da Jequiti. Um kitzinho, ó, uma caixa de sabonete e um perfume da Ana Furtado. Quem tá aqui, ó, Yuli, né, Yuli? É o quê? Tatá. Aí, gente, eu ganhei. Tô chique, tô podendo. O que foi?
gravar, Mimi apareceu por aqui correndo. Aí a gente já almoçou, gente, descansou um pouquinho. E agora a gente vai voltar pra Recife, né? Porque a gente tem umas coisinhas pra resolver. A gente só veio pra passar o quê? Um dia e meio. A gente veio ontem, passou o dia. E hoje passamos amanhã, né? E agora a gente vai embora. E é isso, gente. Yuri tá por aqui, né, meu amor? Comeu o salgadinho que titia deu, não foi? Salgadinho. Tá gostoso? Tava? E Gabi, ó, olha só a Gabi brincando de bicicleta, né, Gabi? Meus amores, olha só. Estamos indo pra casa agora. A mãe já tá por aqui, né, minha véia? Yuri, o pessoal aqui, a Rosane, Eiko, o mozão aqui. Yasmin ali. E como é o nome dele? Raí. Dá oi, Raí. E é isso, gente. Agora a gente vai pegar a estrada rumo a Recife novamente, né, amor? 200 quilômetros. Isso mesmo. E daqui uns dias eu vou estar por lá também. Em nome de Jesus, né, manhã? Em nome de Deus. Beijos. Diga beijo, pessoal. Um beijo, pessoal. Tchau. Tchau, Yuli. Eu vou Now that I'm looking back, I can see all the signs I tried to fill in the cracks that were spreading in my mind. But I was all out of hope, lost in an endless maze. The emptiness had afforded just like a void. But you broke the coldness somehow and lit up a flame. And ooh, I was done feeling hopeless. Screamed out loud because it felt impossible. Meus amores, olha só, acabamos de chegar no posto. Estamos descansando um pouquinho. O mozão tá ali na frente, foi pedir duas sopas, uma pra ele e uma pra mim. É, Sandrão e Dudu ficou pra vir atrás, porque eles foram pra uma puxada na casa da família de Sandro e Dudu vem com eles, tá? Eu sei que muita gente também vai me perguntar sobre minha comadre. Minha comadre também tá aqui no interior, tá, gente? Ela não foi lá pra casa porque não deu, ela veio com batizado. E é isso, Sandrão almoçou com a gente porque Sandrão foi buscar Dudu. E de lá, de casa, ele foi pra essa puxada que resolveram fazer e ele foi convidado. Então é isso, eu tô esperando a sopinha pra gente comer e rumo pra casa. Gente, olha só, a sopinha já chegou. Eu pedi a porção maior porque eu amo sopa. Essa daqui foi de quanto, amor? De 9 e de 6. A de mozão foi de 6, ele quis uma pequenininha, porque ele não tá com muita fome, até porque a gente almoçou também, né, amor? Mas sopa, gente, eu amo. Então pedi a maiorzinha. Aí eles dão um pãozinho. A gente sempre, quando vem por aqui, a gente passa por aqui, né, amor? Sempre come a sopinha. E, gente, olha só, tô encantada com aquele quadro ali, ó. É tipo um desenho de Luiz Gonzaga, né, amor? Eu amei, gente. Se eu soubesse que tinha pra vender, eu ia comprar ele, porque eu amei, eu acho a coisa mais fofa. E é isso. Sopinha aqui. Redentor, né? Isso, ali em cima, por trás desse posto que a gente tem, tá? Tem um Cristo Redentor. Todo mundo fica subindo, gente. Tem uma escadaria enorme, né, amor? Aí da próxima vez que a gente vir, não tiver muito apressado e não tiver com peso também, a gente vai subir pra gente conhecer. E é isso, agora vamos comer e daqui a pouco pegar a estrada. Gente, olha só, é aqui, ó, tá vendo? O Cristo Redentor é lá em cima. Aí tem essa escadaria todinha pra subir. Mas como a gente tá com peso, aí não dá certo. Mas a próxima vez, se Deus quiser, a gente vai subir pra gente conhecer lá em cima. E é isso, agora vamos pegar a estrada.
perfect sometimes, but you're making me nervous. Now I've realized that I can't live without you.